Gente, hoje a gente vai fazer uma decoração diferente, né? Nessas garrafinhas pequenas aqui, ó. Olha só que graça, né? E aqui ainda não terminei, eu deixei o passo adiantado pra gente estar fazendo aqui, tá? Terminando. Então, aqui eu peguei essa com o gargalo alongado e essas aqui não, tá? Então, a gente vai fazer um trio. Aqui eu peguei a massa do biscuit. A gente enrola, faz em forma de uma coxinha, veja. E aqui vocês vão pegar o cabo de um pincel, vão fazer isso aqui. Feito isso aqui, vocês vão fazer isso aqui, ó. A gente vai fazer a abertura, né? Essa aqui será a boca da garrafa. Então, isso aqui é de acordo com o tamanho da garrafa. Se a garrafa for grande, vocês vão abrir isso aqui maior. Se não, né, tem que ser de acordo. Então, aqui, olha, feito isso aqui, você vem, coloca um pouquinho de cola, bem pouquinho de cola, aqui. E aqui vocês vão passar aqui, ó. Só um pouquinho para poder pegar na garrafa lá embaixo. Aqui. Colocou. E aqui, ó. Vocês vão ter que descer a massa modelando para cobrir esse pedaço aqui, ó. Aqui. Pouca massa. Então, isso aqui vocês vão modelando, ó, vai modelar para ficar assim, certo? E aqui vocês vão pegar o pincel, levar ele lá para baixo, ó, puxou, ó, para deixar aberto. Como essa aqui, tá? Olha. Olha aí. Olha como deve ficar. Essa daqui, ela tinha aquelas marcas, que são essas marcas aqui, ó. Ela tinha até aqui embaixo. Por isso que eu coloquei mais massa nessa aqui. Então, gente, depois desse passo aqui pronto, tá? Aqui eu vou modelar mais depois. É só para explicar para vocês como foi que eu fiz. Aqui, essa massinha que caiu, depois eu vou tirar ela, tá? É, aqui, ó, vocês vão enrolar, fazer rolinho de massa. Vai estar fazendo isso aqui, ó. Aqui eu fiz em forma de folha, olha só. Então, a gente vai pegar a cola, um pouquinho de cola. E aqui a gente vai passar aqui. Essa daqui eu vou fazer a folha aqui na parte de baixo. Olha. Deitar a garrafa para ficar melhor para vocês visualizar. Aqui eu vou reforçar a cola, porque isso aqui tem que ficar bem colado. Olha. Feito isso aqui, vocês vão colocar mais cola. Aqui vocês fazem o desenho que quiserem, né? Eu escolhi fazer uma folha porque, até porque a garrafa é pequena, né? Não tem, não dá tanta possibilidade. Então, aqui, gente, olha, eu fui fazendo assim, ó, enrolando, tá? Enrolando. Olha.
que é um pouco difícil de colar, assim, porque a cola gruda na mão da gente, mas a gente consegue, tá? Com paciência. Olha. E a gente vai fazer a outra parte, colocar mais cola aqui. Cola acabou. Vem, coloca na escola. A gente vai fechar a folha. Então, aqui vocês vão ter que ter um pouco de paciência. E aqui você dá só uma voltinha, só para fazer uma gracinha, né? Porque é folha. Aqui a gente dá outra e termina por aqui. Chegando aqui, você corta a massinha. Aperta bem aqui para poder não descolar. Aqui também. Aí aqui você vai ajeitando, né? Para colar. Então, vai ficar assim a nossa folha. Depois disso aqui seco, que tiver seco, vocês vão vir com uma tinta, né? Vocês estão vendo que aqui eu bati uma tinta spray, tá? Olha. Bati uma tinta spray branca, porque aqui eu vou fazer uma limitação para estar pintando essa parte de baixo de outra cor. A gente vai usar a fita crepe. Alguém pegou minha fita e fez uma bagunça com ela aqui. Então, aqui, gente, vou pegar um papel qualquer, tá? Um jornal. Então, aqui, ó, está a marca da folha. Vocês vão pintar só uma parte apenas, tá? Aqui daqui. Tem que marcar direitinho, tá? Para não ficar errado. Então, aqui, olha, vocês vão pegar a crepe, fita crepe, e vai fazer isso aqui em volta, tá? E essa parte vai ser pintada. Eu vou pintar com a preta, tá? Com a tinta preta. Essa parte de baixo, ok? Vou pintar e já volto. Aqui, gente, eu já passei, né, o biscuit. Aqui eu coloquei essa forma de folha. E aqui nesse gargalo, né, eu coloquei essas mini florzinhas. Aqui, ó, né, o biscuit que eu fiz essa boca. Então, agora a gente vai pintar essa para dar o acabamento, né? Porque aqui será um trio. Ela pintada vai ficar assim, ó. Tá? Veja. Então, depois que eu terminar esse passo aqui, que a pintura estiver seca, a gente volta para fazer o acabamento, tá bom? E aí, pessoal, aqui ó, eu já adiantei o passo, tá? Para o vídeo não ficar muito grande. Aqui eu já adiantei, já passei o verde, esse verde aqui, ó. Então a gente vai passar ele desse outro lado aqui para vocês verem como é que faz. Aqui eu vou colocar só um pouquinho
dessa Metal Colors verde. E vou colocar um pouquinho só do dourado. Olha. E aqui a gente vai misturar isso aqui com o dedo mesmo, tá, gente? Ó, isso aqui a gente mistura com o dedo. Tá? E vai ficar uma cor linda. Então, aqui a gente vai passar com o dedo. O pincel nosso aqui é o dedo. Olha. Tem que ser com o dedo para não sujar o fundo, né? Que é totalmente preto. Se sujar, vocês limpam depois. Olha, veja como é simples. Tá? Então, aqui ó, é isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que faz. Não é difícil. Olha. Então, aqui é com o dedo mesmo, tá? Se sujar aqui, vocês já limpa. E aqui vocês pode caprichar, tá? Pra aparecer bem o verde. Vai ficar um verde misturado com dourado que fica muito bonito. Isso aqui depois a gente limpa. Olha só como que fica a cor. Fica linda. E aqui nas folhinhas a mesma coisa. Aqui eu já passei um pouco. Vou passar aqui pra vocês verem. Eu adiantei o passo. Olha. E é só pra ficar igual a parte de baixo. Aqui em cima tem outra folha. Aqui, ó. Aqui do outro lado aqui tem outra folhinha. Então aqui eu já adiantei para ficar mais fácil pra gente. Então aqui eu vou usar apenas o dourado pra pintar a flor, que é essa florzinha aqui, ó. Tá? Então aqui, ó, é com o dedo também, tá? Nada de pincel. Olha. Tudo com o dedo. Essa Metal Colors, ela é muito boa porque ela seca, ela tem uma secagem rápida. Então dá pra você fazer tudo num instante. Se você quiser deixar bem dourado, você espera secar e passa novamente. Aqui eu passei apenas uma mão, que eu achei que foi o suficiente. Tá? Aqui é uma flor, uma folha. E eu acho que é somente. E a gente vai reforçar. O verde com o dourado fica uma cor... Nossa, fica perfeita essa cor. Então, gente. Aí fica a critério de cada um, né? Se quiser passar outra cor, pode. Sem ser metalizada. Tá? É o que você tiver em casa. Lembrando que... Eu estou reciclando essas garrafas pequenas. Geralmente a gente joga fora, né? As pequenas e a gente reaproveita mais as maiores.
Então, gente, aqui agora eu vou pegar. Estas meia pérolas, tá? Olha como elas são lindas. E a gente vai colar elas aqui, ó. Em cada centro da flor, você coloca uma pérola. Aqui eu estou colocando essa cor para combinar mesmo. Olha. Com o amarelo, né? Que é o dourado. Ela tem essa colinha dela, que ela já vem com essa cola. Se vocês quiserem reforçar, pode colocar essa cola aqui, tá? Muito simples. Então, gente, não jogue fora essas garrafas pequenas, que às vezes a gente acha que ela não tem validade, né? Porque é pequena e tal, mas dá para fazer um trabalho lindo como esse. A gente aproveita tudo, a gente não deve jogar fora, né? As nossas garrafinhas. Eu acho que essa cola que vem, ela é suficiente, porque essa peça não é uma peça que vai ser lavada, né? Ela é uma peça que você simplesmente vai tirar o pó e então, mas se você quiser colar para reforçar, fique à vontade. Então, eu acho que é só aqui. E nessa parte de baixo também, aqui, ó, tá? Você vai passar em volta. Eu acho muito prático essas meia pérolas que já vem com cola. Até porque essa garrafa ela foi pintada com tinta spray e essa tinta ela ajuda bem na a colagem, né? Dessas meia pérolas que ela já essa cola dela é ela adere bem a garrafa por conta da tinta spray. Então, gente, aqui ela tá enrolando porque a cola. Essa cola é muito forte. Mas a gente consegue. Ela enrolou, mas agora já tá tudo certo. Então aqui deu certinho a volta. Você ajeita, né? Olha como essa meia pérola ela é bonita. Então, gente, olha só que peça mais linda. Aqui você pode estar colocando elas assim, né? Olha. Veja. Você traz para frente, né? Aí você deixa a imaginação correr solta. Veja, quanta coisa linda a gente pode fazer com uma simples garrafinha, né? Olha só. Eu achei muito bonita, né? É uma decoração diferente, né? Porém, está aí, gente. Para você que está chegando agora aqui no meu canal, compartilhe o vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, tá? E me fala aí se você gostou dessa ideia de transformar essas garrafinhas. Essa garrafinha aqui, gente, ela é de cap cooler, tá? Essa daqui eu já nem. Parece que é uma.
Ah, não me lembro de que é, mas é uma garrafa pequena também, né? Com o gargalo alongado. Vocês podem fazer tanto ela toda com esse gargalo aqui alongado, ou tanto assim, ó, né? Essa daqui já não tem o gargalo. Aqui vocês viram aí no início do vídeo que isso aqui é um biscuit, né? Que eu alonguei aqui, fiz essa boca. Muito simples. E espero que você tenha gostado desse trabalho, tá? Você pode estar fazendo ela da cor que você quiser. Pode estar pintando ela com a PVA também, tá? Aqui eu pintei com a tinta óleo não, tinta spray, porque eu tinha uma tinta spray aí e eu achei legal colocar o restinho dela, era que era preta. Mas pode fazer com qualquer cor de tinta, viu, gente? Lembrando a vocês que no próximo vídeo agora será uma garrafa rústica muito bonita, diferente também, né? Que eu estarei trazendo aqui para o canal. E a todos os meus seguidores, meus amigos, eu já não chamo mais de seguidores porque eu já falo que é meus amigos, né? Que chegaram agora, muito obrigada a todos, viu, gente? Que Deus abençoe vocês. Eu só tenho a agradecer, tá? Infelizmente, eu não posso fazer mais nada a não ser agradecer e deixar aqui meu carinho especial para cada um de vocês que me prestigia, que me elogia e que está sempre aqui, tá? É um prazer muito grande. Então, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, em breve. Tchau, tchau.